da Estação. Bem-vindos a este ao Diário da Estação. Francisco Almeida, o candidato da CDU à presidência da Câmara de Viseu, tem 54 anos e repete uma candidatura que já aconteceu no passado. Francisco Almeida é coordenador do Sindicato dos Professores da Região Centro, no Distrito de Viseu, e membro do Conselho Nacional e do Secretariado Nacional da FENPROF. É também o porta-voz da Comissão dos Utentes contra as portagens nas A25, 24 e 23 e um dos dinamizadores do movimento pela criação da Universidade Pública de Viseu, temas que promete abordar durante a campanha. A construção da autoestrada entre Viseu e Coimbra, uma ligação de caminho de ferro a Viseu, a revitalização do centro histórico da cidade e a construção de um metro de superfície que liga a cidade à região de Lavões são outras apostas do candidato da CDU. Há 4 anos, Francisco Almeida foi candidato pela CDU em Vozela, Conselho de onde é natural, mas nas próximas eleições em Viseu irá então defrontar José Junqueiro, do PS, Almeida Henriques, do PSD, e Manuel Antunes, do Bloco de Esquerda. Desenvolver o potencial de Viseu enquanto o centro de um corredor logístico ibérico de ligação à Europa foi uma das conclusões saídas do primeiro encontro do Fórum Participativo Viseu Primeiro. Organizado pela candidatura de Almeida Henriques à presidência da Câmara de Viseu, o Fórum juntou cerca de 100 participantes, entre empresários, professores universitários e investigadores, economistas e gestores, mas também cidadãos, e teve como tema base o desenvolvimento regional. No final, a conclusão, que Viseu ocupa um lugar geoestratégico na ligação entre o litoral e o interior português, mas também na ligação das regiões centro e norte da Espanha e à Europa, no eixo Aveiro-Irum. O desenvolvimento e concretização do seu potencial logístico e de transportes devem constituir uma prioridade regional e municipal. Almeida Henriques voltou por isso a defender a importância de devolver a linha de comboio a Viseu. O papel do Conselho, como cidade-região e como motor de competitividade e integração dos territórios vizinhos, esteve também entre os assuntos em debate. A prioridade máxima conferida ao desenvolvimento económico, as preocupações de coesão social e local e a qualidade de vida como fator de atratividade marcaram também as diversas intervenções. O Viseu a 1 de 6, mega projeto do Teatro Viriato, é inaugurado a 1 de junho com a primeira festa. Um evento centrado no espaço público de Viseu, que envolve artistas locais, nacionais e estrangeiros. Durante todo o dia, pelas ruas do centro da cidade, Parque Aquilino Ribeiro, passando pela Praça da República e pelo Adro da Sé, até o Largo Mozinho de Albuquerque, vai haver teatro, música, dança, novo circo e espetáculos de funambulismo. São vários os artistas que vão fazer esta primeira festa do Viseu a 1 de 6. Vão ser 24 horas de arte e espetáculo. Será então o arranque de um mega projeto artístico liderado pelo Teatro Viriato, que vai culminar com um grande festival de 29 de maio a 1 de junho de 2014. Ao longo dos próximos meses, o Viseu a 1 de 6 continuará com o convite a companhias nacionais e estrangeiras para transformar o espaço público em cenário para os seus espetáculos. Licá vai ser, na próxima época, jogador do Futebol Clube do Porto. É mais um atleta do distrito a chegar a uma equipa de top no futebol português, seguindo as pisadas de outros nomes, como, por exemplo, Paulo Sousa, Leal, João Luís ou Marito. Licá é natural de Lamelas, no concelho de Castro Daire. Fez a sua formação no Crasto, chegando depois aos séniores do Social de Lamas, onde jogou na 3ª Divisão Nacional. Deu nas vistas e foi cobiçado pela Académica de Coimbra, para onde se transferiu. Mas o treinador André Villas-Boas acabou por não lhe dar nenhuma oportunidade na equipa principal da Briosa e Licá viu-se relegado para o Torizense, equipa satélite dos Estudantes. A carreira de jovem avançado passou depois pelo Trofense e nas duas últimas temporadas no Estoril Praia. Foi um dos jogadores que mais contribuiu para a subida dos Canarinhos à Primeira Liga e para o 5º lugar conquistado esta temporada. Chega agora ao Futebol Clube do Porto. Diário da Estação.